Nós vamos agora até Ituporanga para mostrar um casal que resolveu ficar no campo e não se arrepende. Conheça a Andressa e o Daniel. A Andressa e o Daniel são filhos de agricultores e aprenderam desde cedo como é trabalhar na lavoura. Em dezembro do ano passado, eles casaram e é claro que as fotos foram feitas na propriedade com as máquinas agrícolas. Hoje, eles moram e trabalham juntos na comunidade do Rio Novo, no braço esquerdo. A Andressa, de 22 anos, contou que chegou a ir morar em Rio do Sul, mas não se adaptou. Eu nunca me adaptei na cidade grande, né? Porque você ser criado num ambiente desse, que é né, de pura liberdade, de natureza, de ar puro, tu mudar para uma cidade grande, que é tudo fechado, para um apartamento, eu realmente não me adaptei nem um pouquinho, não, não consegui. Aguentei apenas seis meses e já voltei para casa com o pai e com a mãe, já comecei a namorar, já noivei, já casei. Já o Daniel, de 23 anos, aprendeu com a família o trabalho na roça e, por isso, preferiu continuar no interior. Continuei aqui por causa. O meu pai, o meu vô, todo mundo sempre trabalhou na agricultura, né? E eu gostei desde criança junto, desde piazinho junto, me criei aqui, sempre fui aprendendo. Agora casados, o Daniel e a Andressa dividem os trabalhos. Ai, melhor, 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 né? Ai, Preciso de uma ajuda, ela vem, sempre tá junto comigo. E é bem melhor. Ah, cada um tem a sua função, né? Ele agora está cuidando da lavoura, que é passar os remédios, veneno que são necessários. Uhum. Eu ajudo só a capinar, por enquanto, que não tem muito o que fazer, né? E, e cuido da casa, né? De trazer a comida, de fazer a comida, de cuidar da, por exemplo, batatinha, do aipim, e da horta, vão se dizer, ah, dos bichinhos também, né? E tudo mais. E, mas fora isso, quando é a hora de plantar, de arrancar, de colher, de cortar, eu sempre estou junto com ele, sempre apoiando e fazendo tudo o que precisa. E trabalhar na agricultura é motivo de orgulho. Sinto orgulho em ser colono, como hum. se diz, né? Eu não sinto vergonha e incentivo a quem tem dúvida que eu pode ficar na roça, que é um lugar bom. Tem as suas dificuldades, como todo lugar tem, né? Compensa. Principalmente, assim se a gente já tiver uma história na agricultura, o pai tá na agricultura, já tem estrutura, já fica tudo mais fácil, né? Que nem o meu pai, meu vovô sempre vieram criando esse e só continua o trabalho, né? O seu Hilton é o pai do Daniel. Ele conta que apoia a decisão do filho de ficar na agricultura fico contente, né? Porque desde aprendi com meu pai, né? Hoje tô tocando a lavoura aí que o meu pai começou, temos seguindo, né? Que Tanto eu como meu irmão e ficamos tudo, nós três, aí que somos três irmãos fiquemos aí. Fico contente hoje em poder ver eles seguindo o meu rumo que eu comecei e aprendi com meu pai, no caso, né? Fico muito feliz de ver eles hoje tocar aí a propriedade, né? Já tô até deixando mais eles aí se virando e tocando, né? Tô sempre junto por aí, ajudando, apoiando, como se diz, e eles vão tocando aí, fico muito feliz. O casal agora criou um canal no YouTube. O objetivo deles é mostrar o dia a dia na lavoura para outras pessoas da região e também do mundo. O canal se chama O Agro Casal e ali são postados os vídeos da rotina na lavoura. E é assim, com esse bom humor, que o Daniel e a Andressa continuam o trabalho, na certeza que o futuro será entre as máquinas e as plantações. É, pensando em ter filhos, claro, né, e eu vou, da minha parte, incentivar ele a ficar na agricultura, né, continuar aí. Vamos trabalhar para isso aí. A gente pretende guardar nosso dinheiro para poder comprar nossa própria terra, ter nosso, nossos próprios implementos, ter as nossas coisas também, para nós continuar essa rotina, essa continuar isso que a gente tem com os pais dele. Nós temos um dia com os nossos filhos também, né? De nós já estar tá mais de idade e estar tá ensinando nossos filhos a trabalhar na agricultura. É incomparável, não tem nem o que te dizer. É... A liberdade é tudo, não tem.